Feliz Natal para você e para a sua família. Que Jesus possa resplandecer na tua vida e ele resplandeça através de você. Tudo jóia, pessoal? Bom dia. Hoje ainda não é o Natal. Estamos na véspera, mas é um dia especial, é um dia de preparação, é um dia onde nós estaremos reunidos com a família, com o maior presente que Deus nos deu depois da salvação. E nós estamos hoje celebrando o nascimento de Jesus. E pessoal, hoje, na verdade amanhã, né, que é o Natal, mas nós nos preparamos e fazemos toda a movimentação no dia de hoje. Eu não posso deixar de, aqui junto com você, exaltar o nome de Jesus. Ele é maravilhoso. Infelizmente, o mundo celebra o que não conhece, né? Infelizmente, as pessoas usam dessa data até mesmo para praticarem coisas que envergonham o aniversariante. Mas nós estamos aqui, inclusive nós, né, pessoal aqui do canal, estamos todos os dias aqui buscando a face desse Jesus, desse Deus que encarnou. A mensagem hoje aqui é rápida, eu só quero louvar a Deus junto com você, mas deixa eu enaltecer aqui o amor da nossa vida. Ele é o nosso amor maior, Jesus. Amém? A Bíblia fala assim, ó, Mateus 1, a partir do verso 18. Ora, o nascimento de Jesus Cristo foi assim: estando Maria, sua mãe, desposada com José, sem que tivessem antes coabitado, tendo tido relações, achou-se grávida pelo Espírito Santo. Mas José, seu esposo, sendo justo, e não a querendo difamar, resolveu deixá-la secretamente. Antes ponderava nestas coisas, eis que lhe apareceu em sonho um anjo do Senhor, dizendo: José, filho de Davi, não temas a receber Maria, tua mulher, porque o que nela foi gerado é do Espírito Santo. Ele dará à luz a um filho e lhe porás o nome de Jesus, porque ele salvará o seu povo dos pecados deles. Ora, tudo isto aconteceu para que se cumprisse o que fora dito pelo Senhor por intermédio do profeta: eis que a virgem conceberá e dará à luz um filho, e ele será chamado pelo nome Emanuel, que quer dizer Deus conosco. Gente, que maravilhoso! Jesus é maravilhoso. Nós estamos aqui é por causa dele. Ele é o nosso pastor, ele é o nosso salvador, ele é o cabeça da igreja. Nós vivemos em função dele. Jesus, ele nos salvou. Ele é o Deus que encarnou, é o Verbo que se fez carne, nos amou. Mas o que me marca, né, de Jesus, enfim, tudo me marca, mas é a expressão Emanuel, que quer dizer Deus conosco. Ele nos reconciliou com Deus. E hoje nós podemos, pessoal, provar da presença dele, independente das circunstâncias, passando por coisas boas ou por coisas ruins, é a presença dele que nos fortalece. Então hoje é motivo de glórias e honra ao Senhor. Então eu quero te incentivar a fazer isso, a adorar o Senhor nesse dia, nessa passagem, né? Ainda mais com intensidade, honrá-lo na medida do que você puder e fazendo o que ele quer. Nós temos que agradar o aniversariante. E para agradar Jesus, você precisa ser fiel e você precisa amar as pessoas, porque ele deixou esse legado para nós, o amor. Amar, queridos, nos colocar no lugar das pessoas, desejar para o nosso próximo, começando pelos nossos familiares. O amor de Deus. E o amor de Deus, ele vem, queridos, não é de algo religioso.
é de fato amando, é demonstrando importância, suprindo necessidades. Amém? Que bom ter você aqui. Vamos orar então, quero orar por você, né? Nesse dia de Natal. Pode aqui colocar os seus pedidos de oração. Jesus, ele ama isso, sabia? Ele gosta de ver o povo dele se movimentando, orando uns pelos outros. Então, quero orar por ti. Ore também por mim. Tá joia, pessoal? Senhor Jesus, nós estamos aqui por tua causa. Estamos aqui porque te amamos. Os nossos olhos estão em ti. Te amamos com todo o nosso coração. Obrigado, Senhor. Ó, meu Deus, obrigado por ter enviado Jesus, essa pessoa maravilhosa. Jesus, tu és fascinante. Ah, Jesus, meu sonho é estar contigo tão logo. Eu te amo muito. Espírito Santo, obrigado. Eu quero te pedir, vem tua presença. Tu és Emmanuel, Deus conosco. Nós queremos que o Senhor venha habitar conosco. Obrigado, Jesus. Muito obrigado. Peço que a tua bênção sobre cada um dos meus irmãos. Eu sei que o teu desejo é que eu os ame como o Senhor me amou. Então eu, por meio da minha oração, demonstro meu amor. Cada pedido de oração colocado aqui, peço para que o Senhor venha abençoar. Ó Deus querido, abençoe nesse dia as famílias. Venha remover toda a tristeza, toda a decepção no nome do teu filho Jesus. Muito obrigado, Pai. Amém, gente? Então, deixo aqui essa mensagem com vocês. Se você puder representar Jesus, permitindo ser usado por Ele para tocar pessoas no dia de hoje, vai ser demais, vai ser uma bênção. Vou ficando então por aqui. Feliz Natal e que Deus te abençoe. Até o próximo vídeo.